Stitch. 150. Pessoal, isso aqui é feito por uma senhorinha. Ela faz à mão e é a ocupação dela. O Carlão viu ela aqui entregando, inclusive. É puta de um trabalho manual e tá levantando lá um dinheiro pra ela. É, mano, ela tá comprando lasanha, esses bagulho aí. Tipo, é pra caridade do filho dela. A filha que tá recebendo o dinheiro é a agiota, mas... Coloca! Meu! Yoda 153! Papai Noel segurando o controle do PlayStation, vou fazer na promoção. Ele é mais caro e eu vou fazer na promoção. R$100. Everdrive de Super Nintendo simples, 300. Everdrive com Mario Kart, 450. Everdrive do 64, 450. Everdrive do Master, 300. Everdrive do Mega, 300. Controle 8-bit do Mega Drive com adaptador, R$300. Controle do Play 5 preto, R$320. Controle vermelho do Play 4. Só tem dois. Adaptador HDMI para Play 2. R$50 cada. Parem de pedir presentes. Operador, vamos começar. É. Controle para Neo Geo Mini. O normal, 320. E o edição especial, 340 da Mai Shiranui. Controle M30 da Tectoy para você jogar no celular. É um 8-bit do, já vem com o clipe de 120, vou fazer preço de custo R$80. Esse aqui é um Nacon Revolution. É com fio esse, Carlão? É com e sem fio. Com e sem fio esse. Ó, de 600 para embora logo, beleza? 400 conto. Esse é um dos melhores aí. 400 conto, controlinho na com, vai. Vem embora logo pra não ficar aqui moscando. Semana passada a gente vendeu Kinect a 30, porém eu tenho um na caixa, bonitinho, caixa em perfeito estado. Tá, tem uma amassada aqui, um aqui. R$150, eu vou diminuir. R$100 o Kinect na caixa. O primeiro arrombado que lá no Jefinho criticar. Ai, Kinect é R$30, fui eu que vendi a 30 semana passada, tá? Esse aqui é 100, e se você ir lá e criticar o Kinect, eu vou fazer questão de ir lá e dar uma balançada para a esquerda no seu nome. Chat. Borel, se preparem. Primeiro, Game Boy Pocket com tela IPS de R$1.000 por R$800. É um Pocket com tela IPS e carcaça nova. Para quem não conhece ou nunca viu, ó. Aí você bate aqui em cima, ó, ele vai mudando de cor. Edição especial do Zelda agora. Aí, Borel! Na sua mãe, vai, Borel. Na sua mão. Pintado à mão. É único, praticamente. Item único. Aí. Foi pintado à mão mesmo, chat, tá? O cara pintou, inclusive, em cima do nome Game Boy aqui, ó. Pega o Kinect. Chat! E esse Game Boy, ele vai com um Pokémon, que a capa é azul, o cartucho é verde e o jogo é o vermelho. Pensa! Pensa. Esse é o valor que eu tinha colocado. Mas na casa do videogame a gente nunca fez uma promoção de Game Boy Color, né? Game Boy Color, feito à mão. Tem que pôr. O que eu mandar escrever e o valor. Escreva meu GB
Zelda, R$101. E aí, você agora dá um remate. Qual comentário? 18º comentário ganha. Os últimos serão os primeiros. Dá um arremate, tá ligado? Calma que tem 200 comentários, eu tenho que parar aqui. Bom, calma, calma. Colocou GP, hein? Comentário número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, até o lobisoto apareceu. 10, ó, pra quem colocou GP, vai valer porque era só a questão da letra, tá, pessoal? Então era colocar a letra. 10 tá aqui. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19. Esse é o Regi Moraes, R$100 no Game Boy Color com Pokémon Pirata, e ele é bem colorido. Boa, Regi!